A retenção de talentos é fundamental para o crescimento e para o sucesso de qualquer empresa, não é verdade? Eu sou a Verônica Neves, eu sou corretora de seguros e especialista em planos de saúde e nesse vídeo eu vou te apresentar quatro estratégias para que você consiga reter os talentos da sua empresa, fazer com que a sua empresa seja um ambiente que eles queiram estar e não queiram pedir demissão. Eu poderia começar esse vídeo te falando as diversas vantagens de oferecer benefícios aos seus funcionários para que eles se mantenham na empresa e não tenham vontade de pedir demissão. Mas de nada adianta você oferecer diversos benefícios na sua empresa se, em primeiro lugar, o seu ambiente de trabalho não for um ambiente positivo. É muito importante que você cuide para que o seu ambiente de trabalho seja sempre um ambiente acolhedor, para que os seus feedbacks com os seus funcionários sempre tenham como base o respeito em primeiro lugar, para que o seu funcionário não se sinta acuado e não se sinta desrespeitado no ambiente de trabalho. Então, ter uma cultura na sua empresa que valorize a cooperação, que valorize o respeito mútuo, que ofereça feedback sempre de forma respeitosa, vai fazer com que o seu funcionário tenha vontade de se manter na sua empresa e de crescer nela. Um outro aspecto muito importante é que você proporcione a possibilidade de desenvolvimento profissional aos seus funcionários. Afinal, eles não vão permanecer muito tempo na sua empresa se eles não vislumbrarem possibilidades de crescimento. Então, é sempre importante que você tenha processos seletivos internos dentro da sua própria empresa, que você consiga oferecer aos seus funcionários a possibilidade de promoções, de capacitação profissional, para que eles se desenvolvam enquanto trabalham para você. E você colhe o fruto disso com um trabalho, claro, sempre muito melhor executado. E a nossa terceira estratégia, ela se engloba o oferecimento de benefícios aos seus funcionários. Você pode oferecer vale refeição, vale alimentação, plano de saúde, plano odontológico, e existem formas de você fazer isso sem que isso custe muito caro para a sua empresa. Você pode, por exemplo, contratar um plano de saúde para a sua empresa, onde você arca com o valor da mensalidade e o seu funcionário arca, por exemplo, com a coparticipação. Ou então você pode fazer a contratação de um plano odontológico e pagar menos de R$20 por cada funcionário que vai ter esse benefício. Ou seja, com a contratação de um simples plano de saúde, que vai te custar cerca de R$20 por mês para um funcionário, muitas vezes você consegue atender a necessidade desse funcionário e oferecer um benefício atrativo para que ele permaneça na sua empresa. E a nossa quarta e última estratégia para que você retenha os seus talentos é que você sempre reforce com a equipe a necessidade de promover um equilíbrio entre a parte profissional e a sua qualidade de vida. Uma forma de você fazer isso é oferecer, por exemplo, um plano de saúde que dê direito à utilização do Gympass. O Gympass é uma plataforma que reúne mais de 9 mil academias e o seu funcionário pode simplesmente identificar as academias mais próximas à residência dele e utilizar através do Gympass. Ou seja, ele não pagará a academia, ele utilizará a academia através do Gympass, que a sua empresa pode arcar ou oferecer com um valor promocional. Então, se você tem um negócio, se você está crescendo a sua empresa e você quer oferecer benefícios aos seus funcionários, venha fazer a sua cotação com a Carmel Seguros. Aqui na Carmel Seguros, além de fazer a sua cotação de uma forma rápida e descomplicada, nós temos uma equipe que fica responsável por cuidar de você após a sua contratação. Então, caso você tenha dificuldades em incluir e excluir funcionários, em calcular coparticipação, em liberar o acesso a aplicativos, carteirinhas, a nossa equipe cuida de tudo isso para que você só tenha o trabalho de utilizar o seu plano de saúde no momento da sua necessidade. Se você gostou desse vídeo, se inscreva aqui no nosso canal, deixe o seu like nesse vídeo e nos siga também no Instagram, porque lá nós trazemos conteúdos diários com diversas dicas para que você fique por dentro de tudo o que está acontecendo nesse mundo do seguro saúde, planos odontológicos e também seguros de vida, que é mais um benefício que você pode oferecer aos seus funcionários para que eles se mantenham sempre motivados a trabalhar para você. E até o próximo vídeo!